A participação dos Estados Unidos na articulação do golpe militar de 1964 tem cada vez mais aspectos revelados por pesquisadores. O tema foi a pauta de um debate na capital. O Brasil relembra os 50 anos do golpe de 1964, mas a data não é comemorativa. Ela serve como estímulo ao debate sobre a história do país e a busca pela verdade. Para promover esta reflexão, o seminário discutiu o papel dos Estados Unidos na instauração da ditadura militar. Segundo o jornalista Flávio Tavares, o golpe foi planejado muito antes de 64, impulsionado pelo governo norte-americano. O golpe nasceu de uma conversa do presidente Kennedy com o embaixador norte-americano, 2 anos antes do golpe, mais exatamente 1 ano e 10 meses antes do golpe. Em 30 de julho de 1962, na Casa Branca, se faz toda a previsão e toda a preparação do golpe. A forma fundamental de apoio norte-americano ao golpe foi o financiamento da conspiração civil, através de uma coisa chamada Instituto de Pesquisas Econômicas e Sociais, que produzia filmes, panfletos, conferências, palestras, que não, programas de rádio, inundaram o país com programas de rádio sobre a subversão comunista, sobre o perigo da reforma agrária. Bom. E depois na preparação militar. Eram anos de Guerra Fria. Os Estados Unidos financiavam secretamente campanhas de parlamentares não apenas no Brasil, mas em outros países da América Latina. O objetivo era manter o controle na região e evitar a propagação do comunismo. Os Estados Unidos tratavam, por razões ideológicas, por razões geopolíticas, de proteger a sua área. E a América Latina sempre foi vista como uma área, o pátio dos americanos, como diziam. Então os Estados Unidos tinham um interesse especial, não tanto na questão do volume do dinheiro, mas nos efeitos negativos que a perda do Brasil, por exemplo, representaria. O debate sobre as circunstâncias que levaram ao golpe é uma forma de procurar respostas e de não permitir que os anos de chumbo se apaguem da memória dos brasileiros. Eu creio que esse movimento de recordar é importante para que nós entendamos o que foi esse período na nossa história e principalmente para que um atentado ao Estado de Direito, sob uma forma ou de outra, não mais repita. Desde 2002, indenizações pagas aos anistiados tentam reparar o dano causado pela perda do emprego, pelo exílio de milhares de perseguidos pelo regime militar. Um trabalho de busca de documentos que, na maioria das vezes, não existem. A luta para provar quem são vítimas do Estado é o que você acompanha agora na terceira reportagem de Angélica Coronel sobre os 35 anos da Lei da Anistia. Pelas ruas do bairro é um dos passatempos deste aposentado, mas em algumas esquinas ele encontra o passado. Paulo trabalhou 10 anos neste banco, até ser preso em 1970 em pleno expediente, acusado de atos contra a segurança nacional. O SNI, ele criou serviços de investigação em todas as empresas públicas, todos os órgãos. Então, o banco também tinha um serviço de investigação. Tanto que eu fui demitido com justa causa antes de ser julgado. A anistia apenas concedeu a Paulo de Tarso o direito de retomar o emprego. Reparação não foi nem oferecida. Todos os que foram, ingressaram comigo no banco e conviveram comigo no banco, se aposentaram com o mesmo tempo de serviço no último nível do banco. O meu, eu fiquei 3 níveis abaixo. Paulo foi preso depois que companheiros de militância foram pegos em uma emboscada. Ele havia alugado em seu nome um apartamento em Garibaldi, na Serra Gaúcha, que servia de esconderijo para membros da VAR Palmares, organização de luta armada da esquerda. Não foi fácil arrumar outro emprego quando saiu da prisão. Eu fui num banco, era um corretor, não lembro bem, não existe mais, chamado Áurea, e que ele me perguntou se eu tinha dado algum golpe no banco. Como eu disse que não, ele
naquele ato dele e dizia para mim que ele poderia ter ladrão lá dentro, desonestos, mas alguém com ideias políticas contrárias, não. Apesar de querer ser ampla, geral e irrestrita, a lei da anistia tinha restrições. Condicionava o benefício para os servidores públicos após uma avaliação. As reparações financeiras só começaram a ser concedidas em 2002, quando a Comissão de Anistia foi criada no Ministério da Justiça. Lá estão 70 mil pedidos de indenizações. 40 mil já foram pagas e somam 3 bilhões e 400 milhões de reais. Mas o processo é lento e não vale para todos. Mesmo militares que pediram anistia, que a Comissão de Anistia concedeu essa anistia, o Ministério da Justiça publicou no Diário Oficial, vai lá para a folha de pagamento do Ministério da Defesa e aí começam problemas. Para conseguir a reparação financeira, é preciso juntar provas. E muitas não existem mais. Os documentos originais do DOPS foram queimados. E muitas prisões sequer tiveram registro. Por isso, é preciso pesquisar nos livros e jornais da época. Este escritório de advocacia de Porto Alegre já foi procurado por cerca de 500 pessoas interessadas em pedir reparações. Para muitos, a dificuldade é reunir provas. É um serviço de garimpo. Garimpo de prova. Muita coisa que estava nas delegacias, por exemplo, do antigo DOPS, muita coisa do DOPS não se localizou. E, pelo menos aqui da capital, eles foram todos, me parece, incinerados, segundo dizem. E o argumento era de que para evitar perseguições futuras. Mas esses documentos do DOPS, as fotocópias, melhor dizendo, eram enviadas ao interior para as delegacias regionais. Então, alguma coisa aqueles anistiados ou perseguidos do interior consegue, nas micro-regiões onde há uma delegacia regional, obter cópias. Agora, há casos que eu conheço, por exemplo, de pessoas que sofreram muito, mas que na hora de fazer a prova, é muito difícil. Olha, logo depois do golpe, em caminhões da brigada militar, ia pelo nosso interior aqui do Rio Grande, prendendo gente, botando para cima do caminhão. Não há registros. A indenização não pode ultrapassar 100 mil reais. O advogado explica que alguns receberam valores maiores porque os pagamentos foram retroativos ao tempo em que o processo tramitou. A gente vê falar aí no jornal que A, B, C ou D ganharam milhões. Não, na verdade, é porque os processos demoraram a tramitar e os atrasados não vinham sendo pagos. Então, houve um acúmulo daqueles direitos. Eu gostaria muito, esta é a minha postura, de que também fossem reparados os danos morais. As pessoas perdiam o emprego, mas além de perder o emprego, sabe, cercavam a quadra onde tu vivia. E os filhos iam para uma outra escola, porque era insuportável. Teu pai é subversivo, teu pai é terrorista, a tua mãe é terrorista. Sabe, isto não é reparado. O escritório cuida hoje de 200 processos, 200 histórias de estudantes, camponeses, professores, profissionais liberais. Uns apenas perseguidos, outros torturados, feridas que ainda estão abertas. Alguns contam os casos de não só a questão da perseguição, quando eram seguidos na rua, enfim, como também aqueles que contam os métodos de tortura, né? Ou que como era o convívio até com outros presos dentro da prisão, né? Então, o sofrimento era grande. Arrisco a pedir um relatório, né? E no que eu peço o relatório, eles já dão um passo para trás, não sei se eu consigo. Qual seria a reparação que o senhor gostaria de receber? Hoje, em primeiro lugar, era o reconhecimento de que nós fomos torturados por militares e que havia uma cadeia de hierárquica que sustentava isso, né? O Estado brasileiro causou danos e ele é obrigado a reparar. Assim, assim que se faz civilizadamente. E amanhã, na última reportagem da série, os reflexos da lei da anistia nos dias de hoje. Veja depois do intervalo. Experiência inédita no Brasil. Hospital de São Leopoldo possibilita contato entre pacientes e animais de estimação com o objetivo de auxiliar na recuperação.